Gente, devido à pandemia, não pode tocar, mas a gente pode ver, né? Eu tô gravando, eu queria tocar. É um jumento e outro. Dois jumentos, gente. Oh, você é muito lindo, mas a gente não pode encostar em você. Oh, meu Deus, gente, tá pedindo carinho. Oh, meu Deus. Gente, olha só que fofinhos. Eles são mini cavalinhos. Gente, é muito fofo. São muito fofinhos, gente. Olha. Oi, bonitão. Oiê. Vocês são muito lindos. Gente, não pode tocar. Não pode tocar. E é muito triste porque a gente percebe que eles querem carinho. Mas tem que seguir as normas, né?